Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu vou estar sobrevivendo sem a fogueira no 99 noites na floresta. Isso é bem difícil, mas eu vou estar tentando aqui. Eu já vou quebrar essas madeiras para eu colocar lá na bancada de construção. Eu peguei madeira suficiente para fazer a cama velha aqui, que vai me ajudar muito a passar os dias sem fogueira. Eu tô reduzindo um pouco para eu não correr e ficar com fome, porque aqui no mapa tem poucas cenouras nascidas sem upar a fogueira. Então eu preciso comer só cenouras e tem bem pouquinha. Então se eu for comer carne crua, minha vida não vai regenerar. Caso você não saiba, quando você não tá com a fogueira acesa, a sua vida não regenera. O lugar que eu vou ficar para o monstro não me pegar é em cima desse galho de árvore, que o monstro não consegue me ver e eu fico aqui dentro. O dia já tá chegando e eu vou tentar fazer a troca com o moço de trocas. Então eu vou tentar matar esse coelho para conseguir pé de coelho. Já vou pegar esse pé de coelho e trocar com um trocador. Eu acho que eu vou escolher o saco bom, porque o saco bom vai me ajudar a guardar os cultistas quando ele for atacar minha fogueira. Já que não tem fogueira para eu acender com eles, então eles vão ficar muito cheios ao redor da minha fogueira e isso pode travar meu Roblox. Já que eu não tô com tanta fome assim, eu vou ficar já em cima do galho da árvore para eu me proteger quando o monstro atacar. Aliás, já é o terceiro dia, então o monstro começa a atacar. E a gente vai ver se minha técnica vai dar certo. Aliás, já tá anoitecendo e vamos ver se essa técnica vai dar certo. Parece que funcionou. O monstro não chegou ainda. Eu tô até paralisado aqui pro monstro não me atacar. Vamos ver se essa técnica vai dar certo. Eu vou acelerar o vídeo e já volto com vocês. Já amanheceu e eu ainda vou continuar aqui até anoitecer. Tá, a noite já chegou e eu já tô quase ficando com fome e eu não posso descer à noite, senão o Alce vai correr de olhos vermelhos atrás de mim. Aqui tá acontecendo a chuva de meteoros, que é da atualização. Já apareceu a mensagem que eu tô com fome e eu espero que o dia já esteja chegando, que eu posso descer para comer cenoura. Já vou descer para pegar cenoura e quando eu tiver bom de fome, eu volto pro vídeo. Tá, eu já voltei aqui e tá falando que eu vou ser atacado hoje à noite. Tá, esse é o primeiro ataque dos cultistas, então vai ser mais fácil. É agora que os cultistas estão começando a atacar. Já tô até me preparando para derrotar eles. Olha lá, o server já chegou para assistir e os cultistas não conseguem me ver. Eu consigo atacar eles daqui. Ó, com a minha arma, eles não vêm atrás de mim. Isso que é bom. Tô aqui no dia 11 e tô acabando de comer as últimas cenouras que tá aqui no mapa, senão eu não consigo sobreviver. Até porque tem poucas cenouras nesse mapa sem upar a fogueira. Eu tô aqui de novo no galho da árvore, se escondendo hoje à noite pro servo não me pegar.
Eu tô aqui no dia 15, eu tô ficando com muita fome e não tem mais cenoura no mapa. Eu tenho que comer carne crua quando eu tiver com muita fome. E de pouquinho a pouquinho eu vou morrendo por causa disso. Eu já vou subir nesse galho dessa árvore aqui pra me proteger da noite que já tá chegando. A noite já chegou e eu vou ser atacado hoje. O servo já chegou para assistir essa batalha. Os cultistas também chegaram. Esse arqueiro é o mais perigoso, mas como eu tô escondido aqui na árvore, eles não conseguem me ver. Eu já tô quase acabando de derrotar eles, eu só tenho que tomar cuidado de uma coisa. Se eu derrotar eles, é perigoso o corpo deles entrar dentro da fogueira e acender. Essa é a coisa que eu preciso mais tomar cuidado quando eu for derrotar eles. O quê? O quê? O arqueiro entrou lá dentro? Como assim? Infelizmente eu acabei perdendo no dia 17. Mas a gente jogou bem, vai. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal e comente mais ideias de vídeos. Falou!